Olá, está começando mais uma edição do Estação Cultura. E no programa de hoje, vamos falar de literatura, é claro, já que estamos aqui na Feira do Livro de Porto Alegre, direto da Praça da Alfândega, mas também sobre artes visuais, música e cinema. Tem uma reportagem sobre a pré-estreia do filme Elis. E também vai estar aqui a cantora Adriana Defente falando do show que ela faz neste sábado na capital. O Domício Grilo está em outro ponto da Praça da Alfândega. Domício, é contigo. Exatamente, Newton. Nós seguimos acompanhando a movimentação do público, escritores e editores aqui pelas bancas, entre as bancas da Feira do Livro. Daqui a pouco eu converso com a jornalista e escritora Gabriele Santos, que está lançando seu primeiro livro, seu livro de estreia. Mas agora eu falo com a patrona da Feira do Livro deste ano, a escritora e também jornalista, Cíntia Moscovici. Como é que está sendo esses dias de correria? A gente vê a Cíntia por aqui correndo para cima e para baixo e hoje a gente conseguiu parar um pouquinho para conversar, assim, como é que está sendo essa experiência? Justamente, se tu está me vendo correndo lá para outro, está vendo justamente o retrato ou o filme, né, original, e é bem isso aí, é uma correria. Mas é uma correria, assim, é um cansaço gostoso, né? Tem muita entrevista, tem que prestigiar os autores que estão lançando, eu estou dando curso também na feira, estou dando oficina de criação literária, e é isso, e a cada tanto eu sou parada, eu paro, né, as pessoas me param, me abraçam e me beijam. E não é que elas queiram especialmente a mim, então, embora também me queiram mesmo, mas elas querem beijar e abraçar a feira. É assim, é nítida o desejo delas de beijar e abraçar a feira. E elas fazem isso comigo. Acho que o fato de ser mulher, acho que ajuda, né? É marmanjo, senhora, criança, todo mundo. Como patrono, a patrona acaba personificando esse espírito da feira de uma certa forma também, né? Sim. Dizem que a feira adota o temperamento do patrono da vez, né? Então, já me disseram, essa feira é muito beijoqueira. Porque todo mundo se beija, se abraça e todo mundo quer sentar ali com a cadeirinha de praia, né? Que eu pego a cadeirinha de praia, sento ali e a gente faz a praia da feira, né? Então, é esse o espírito da coisa. A gente ficar super à vontade, falar de literatura, comprar nossos livros, né? Que esse é o objetivo da feira. Prestigiar a programação paralela e é isso. Bom, gente, poucas pessoas têm a oportunidade de ter esses três momentos de relação com a feira que tu tá tendo, né? O momento de público, o momento de escritor e esse momento de estar aqui como patrono. Como é que tu faz essa relação, patrona no caso, vamos usar os gêneros corretamente. Como é que tu faz essas relações agora? Como é que tá sendo para ti nesse momento interligar essas coisas? Olha, eu continuo assim, continuo sendo público da feira, né? Não, nessa característica, eu não perdi. O que mais assim, me tem impedido é comprar livro. Eu não consigo parar, né, numa banca para, enfim, para ver, para comprar livros, né? Que é o meu desejo. Mas eu acho que eu vou me esconder, vou fazer uma, né? Vou comprar um escafandro, uma coisa assim, para andar por aqui para poder ver os livros, né? E eu tento, enfim, articular, eu gosto de ver as pessoas comprando e é super bom, assim, mas anonimato nunca mais, eu me sinto assim uma popstar, que as pessoas param, então público, como eu era anônima, caminhando por aí, nunca mais, né? Uma dica que conjugue esses três elementos, tu enquanto escritoras vendo outros colegas, amigos de setor, transitando por aqui, tu também como jornalista e tu enquanto patrona que acompanhou a programação do começo. Chegamos na reta final do evento. Uma dica agora para o finalzinho, Indy. Olha, a grande dica para o finalzinho é todo mundo vir para a praça. As editoras estão desovando, vamos dizer assim, o resto de estoque. Tem muita coisa boa nos balaios. E eu acho que vale a pena vir para cá ver o que tem nos balaios antes de comprar livros novos. E outra dica que eu dou é a seguinte. Venham com sapatos muito confortáveis, por favor. Porque se caminha nisso aqui. E quanto mais se caminhar aqui, mais a gente aproveita. Aproveitem também, isso é uma dica preciosa, a programação cultural que segue paralela e vai até o último dia de feira. Obrigado, Cíntia, mais uma vez, parabéns. Obrigada, querido. Obrigada para todo mundo. E a gente segue te vendo e te encontrando e correndo por aí, certo? Obrigada, querido. Newton Silva, contigo. Bem, agora vamos falar do lançamento de uma publicação. É o Atlas das Biomassas do Rio Grande do Sul. E quem nos dá os detalhes dessa obra é o diretor-presidente da Sulgás, Claudemir Bragagnolo. Tudo bem, Claudemir? Tudo bem, uma boa tarde. Em nome da Sulgás, uma boa tarde a ti, a todos os nossos telespectadores. É um prazer muito grande e
uma boa oportunidade de estar aqui conversando contigo. Para a gente falar de um atlas de biomassas, vamos primeiro definir o que é uma biomassa. A biomassa é o produto, a extração, o resultado, né, de várias, de uma compostagem de resíduos, na verdade, seja ele de suíno, de gado leiteiro, de frutas, de plantas, de colheita, enfim. A biomassa é o que você consegue juntar isso para fazer, a partir daí, conseguir extrair, na verdade, o biogás, que é biometano, o nosso produto de venda, né? Esse Atlas, na verdade, ele é um grande projeto ambiental para o Rio Grande do Sul, onde você, através do biogás, você tira da natureza, né, esses dejetos de suíno, enfim, de tantas outras coisas, né, que acabam atrapalhando o nosso meio ambiente. Bom, a partir desse mapeamento, vocês então puderam perceber que regiões, então hoje, por exemplo, no Rio Grande do Sul, já podem ajudar a produzir o biogás. Sim, nós detectamos aí quais são as regiões de maior concentração, seja de cítricos, né, seja de suínos, né, ou de gado leiteiro, enfim, frigoríficos, que tudo isso, tudo que é todos esses poluentes da natureza são importantes na produção de gás, né? E nós hoje importamos gás para distribuir no estado do Rio Grande do Sul. E com esse projeto, evidentemente, que não temos a ambição de sermos autossuficientes num primeiro momento. Mas temos sim a ambição de agora, já no final deste ano, lançarmos um edital para a compra de 10% do que nós distribuímos. Né? Isso é um grande avanço. É o primeiro projeto no Brasil onde nós vamos poder comprar o biogás extraído de biomassa, né, num projeto de escala, num projeto que possa ser comercializado. Já existem algumas organizações, ONGs, entidades, enfim, que têm a possibilidade de produzir o biogás? Tem. Nós temos 4 plantas no estado que estão em andamento, 2 bem adiantadas, 1 aqui na região de Montenegro já produzindo, né? Faltam detalhes para que nós possamos sair agora desta pequena produção para uma grande produção, mas já foi uma planta que serviu para que nós, da Sulgás, para que o Estado do Rio Grande do Sul conseguisse, inclusive, regulamentar na ANP, né, que ainda não tinha sido regulamentado no Brasil. Conseguimos, através da experiência desta planta aqui de Montenegro, que é uma planta da Eco Citrus, né, e temos planta em Lajeado já em estado bem avançado, né, e plantas em 4, 5 regiões do estado, onde certamente nós vamos ter a produção distribuída e com isso também a garantia de podermos distribuir o gás naquela região onde ele será produzido. Obrigado, Claudemir Bragagnolo, diretor-presidente da Sulgás, pela obra e pelo Atlas. Obrigado, um abraço a todos vocês. Domingos, é contigo. Newton Silva e caro telespectador aqui do Estação Cultura, além da Feira do Livro, outras atrações culturais estão acontecendo pela cidade de Porto Alegre. Nossa reportagem foi conferir a exposição Cadernos de Roupas, Memórias e Croquis do estilista mineiro Ronaldo Fraga, e a mostra pode ser vista na Casa de Cultura Mário Quintana. Confere aí a matéria. Um estilista que sintetiza na versatilidade artística conceitos como identidade, cultura e memória. A mostra Caderno de Roupas, Memórias e Croquis explora as inspirações e o processo de criação das 42 coleções de Ronaldo Fraga. A exposição é itinerante e já foi apresentada em Belo Horizonte. As referências do mineiro surpreendem em novidades nas passarelas do Brasil e do mundo, encontradas na música, dança, literatura, exibindo a estreita relação entre moda e arte. Para Ronaldo Fraga, moda é a transformação do olhar por meio da escrita pessoal do indivíduo nas suas escolhas do vestir.
Dialogando com as raízes do país, provoca análises contemporâneas na moda. Os refugiados, os mestres da arte e da literatura, o Rio São Francisco já foram seus temas. Em seu último desfile, ele colocou apenas mulheres trans na passarela e criticou a própria indústria da moda, afirmando que, além de roupas, a área precisa dialogar em outras frentes. Estação Cultura vai para um rápido intervalo e na volta a gente conversa com a Gabriele Santos, que está lançando um livro de crônicas, e com a cantora e compositora Adriana Defente, que faz show nesse final de semana. Já voltamos. Estação Cultura está de volta direto da Feira do Livro, agora para falar de um lançamento. É o livro Mistura Misteriosa de Mentiras Mesmas, da Gabriele Santos. Gabriele, crônicas e também alguns contos nesse livro, isso? Sim. Na verdade, tu devia me dar um gancho melhor. Não? Não, tipo, a gente está rolando já. Na realidade, assim, Gabriele, tu tá com algumas crônicas, várias crônicas, e dois contos, isso, exatamente, dentro desse livro. E essas crônicas são de histórias e coisas que acontecem num universo muito amplo, né? É que, na verdade, não tem uma definição tão clara, assim, de crônica e contos. Tem acontecimentos, tem personagens, tem descrições, tá tudo bem misturado. Então, são contos também, de uma certa forma. Bom, esse universo temático gira no universo temático das tuas vivências e mais do que isso. São muitos deles são bem subjetivos das tuas histórias, né? É porque o leitor participa, sabe? Ele imagina, ele tem que fazer metade do trabalho, você não tem que fazer tudo. É como se fosse poesia em prosa, sabe? Aí a pessoa imagina e interpreta também, sabe? Não é um texto científico que diz é assim e assim, a pessoa pode criar além. Bom, um desses recursos que tu acaba utilizando, pensando numa prosa que é parecida com poesia, são as aliterações, né? Inclusive, tu acaba buscando elas no título, já dá um indício de algo que vai acontecer nos teus textos, né? É que nem a metáfora, sabe? Só que aí acaba usando essa coisa meio magnética entre as palavras, sabe? Aí é um recurso que o Caio Fernando Abreu usava às vezes também, bem menos, porque eu sou meio viciada nisso, então eu faço o tempo todo, mas eu imagino que talvez tenha começado com ele, assim, essa ideia, assim, e parece que vai chegando cada vez mais ao cerne do sentimento quando tu vai usando elas, sabe? Tu vai usando essas semelhanças. Pois, tu tá autografando o livro daqui a pouco, isso, né? Sim, às 8 horas hoje. Certo, boa sorte para ti, certo? E esperamos novas publicações aí. Newton Silva está também a postos já e nos traz mais notícias, isso, Newton? Bem, agora vamos falar de cinema. O filme Elis fez a sua pré-estreia nacional essa semana aqui em Porto Alegre. A cinebiografia da cantora levou 3 prêmios no Festival de Cinema de Gramado. Júri Popular, Melhor Atriz e Melhor Montagem. Confira. Os sonhos mais lindos. O longa narra a vida e carreira de Elis Regina desde sua saída do Rio Grande do Sul, o talento descoberto, as relações com os parceiros de trabalho e até a morte precoce. A voz singular, o sorriso largo e a personalidade forte da Pimentinha são destaques na produção. O paleguinho na estrada. É uma tentativa de traduzir a vida dela. Numa obra de ficção, né, com atores. A grande dificuldade é resumir, né, todas as características dela essenciais e a curva da vida dela
em poucas 2 horas, é pouco tempo na hora de fazer mesmo, fechar o roteiro, fechar a montagem, é muito pouco tempo. Então não, a gente tentou se ater a cenas de forte significado. Das coisas que aprendi nos discos. Tu tem sido muito elogiada por ter projetado o personagem, né? Como é que foi esse processo todo? Ah, foi uma dança linda, né? Foi muito trabalho, foram 3 meses de preparação. Fora uma pesquisa apaixonada como fã, assim, uns 10 anos antes. Então, é isso, estou feliz. O meu peito percebeu. É uma das maiores cantoras, se não a maior cantora do Brasil, né? Eu, pelo menos, considero, e eu acho que todo mundo que conhece o trabalho dela, a trajetória dela, sabe disso. E não teve nenhuma Elisa até hoje, não teve nenhuma que se igualasse a Elisa, né? Tanto na interpretação das músicas, quanto na voz maravilhosa que ela tinha. Eu acho que ela é uma figura importantíssima na música brasileira. E quem é tu no filme? Eu faço o Lenny Dale, que foi um grande amigo dela, né, nessa trajetória, no Rio de Janeiro. Que era um cara que veio de Nova York, um dançarino da Broadway. E trouxe toda uma musicalidade, uma dança diferente pra galera da época ali mesmo e tal. E no filme ele representa isso, um amigo, né? Fique certo quando nosso amor... Ela apontou um caminho na música, né? Como é que tu te relaciona particularmente assim, com a obra dela? Bom, eu nasci no ano que ela estourou no festival Arrastão, né? Em 65. Tô, acho que, umbilicalmente ligado à carreira dela. Cresci ouvindo, minha mãe, meus pais sempre ouviram muito. Ela chegou, imagina, ela chega no Rio de Janeiro quando a bossa nova estava no seu ápice e ela chega com uma outra postura, vocal principalmente, e selecionando repertório com outro conteúdo de letras, enfim, ela mudou, virou uma página, e não uma qualquer página, a página da bossa nova, que eu acho que é a nossa maior produção cultural do Brasil, em termos de projeção internacional e tal. Então, ela imagina, quebrou os paradigmas da bossa com a sua potência vocal, sua extensão vocal. Você já viu o disco voador? Você é maluca? Ela gostava de ir ela mesma ao açougue e cortar o pedaço da carne do jeito que ela gostava, para bife principalmente. Não sei se é uma coisa que lhes interessa, mas... Coisas assim, adorava cozinhar pros amigos, sabe? Todo mundo ia para lá comer, a geladeira da casa... Qualquer um abria e pegava o que quisesse. Tinha essa coisa de casa de músicos, assim. Ó, amigos. É bom, hein? Ó. O ombro amigo, assim, né? A quem ela recorria quando tava... Sei lá, é isso que a gente imagina também, né? Na realidade, no recorte do filme, é isso que se tem. Além, é claro, do grande talento. E um cara também que ajudou ela a se soltar na dança, na hora de cantar. Então, ele é muito importante. Aquela dança do arrastão... Aqueles braços que ela joga para trás, foi o Lenny que o cara que fez ela se soltar e criar aquela dança que ficou tão característica. Assim. Pô, não dá para trabalhar com esse moleque gritando dentro de casa? Por que você não levanta e vai? Você não queria ser mãe? Mas eu pensava que você ia ser pai. Assim, como é que tu acha que ela modificou a cena? Quem é a Elis? Quem era para ti? Como é que ela é agora? Acho que ela virou um clássico, né? Ela tem uma obra colossal. E atemporal. Aqueles acordes que eles fizeram juntos, ela com César, são discos lindíssimos da música brasileira, né? E... Poxa, eu acho isso, é uma obra grandiosa mesmo. Ela partiu com 36 anos, mas como viveu, né? O pai está sendo governado por gorilas, sem querer ofender os gorilas, obviamente. Ah, a expectativa é que as pessoas... gostem, que as pessoas se divirtam, que as pessoas, principalmente, que o filme ajude as pessoas a compreenderem o arco dramático, a tentar entender por que que com apenas 36 anos ela se foi, o que atrapalhou e o que quais foram os paradigmas que ela teve que quebrar e lutar contra e acabou padecendo. A única coisa que eu quero fazer na minha vida é poder cantar, bicho. Só isso que eu quero fazer, eu quero cantar! Ainda somos os mesmos e vivemos como os nossos pais.
neste sábado tem show de lançamento do single Controversa, da cantora Adriana Defente. O show acontece às 9 horas da noite no Gravador Pub. Tudo bem, Adri? Tudo. Bom, antes da gente falar do show, né? Tu assistiu ontem a pré-estreia do filme Elis? Assisti e o filme tá incrível. Incrível. Eu, enfim, tô nessa função, né, de divulgação do show e caí praticamente, assim, né, entre um compromisso e o outro, cheguei cansada, mas não tive nem tempo de criar a expectativa, que é o melhor estado que uma pessoa pode assistir algo, né? E, nossa, a Andrea Horta tá absolutamente incrível, parece não, né? Depois eu tava conversando com o Julinho Andrade, que também tá no elenco sempre, fantástico, na época meu amigo, adoro, amo. Ela praticamente leu os gestos da Elis, né? O movimento, o tempo de movimento de cabeça dela, cantando, falando, e colocou isso de uma maneira orgânica e totalmente verossímil. E o filme é super emocionante, as composições... E deu, e pronto, vou parar de falar que tem que falar do meu show. Incrível, incrível, tem que assistir. Pensando então, né, na trajetória da Elis, que certamente influencia toda uma geração de cantores e cantoras no Brasil e no mundo, né? Como é que tu preparou esse teu show aí? Porque a Elis também foi uma produtora também dos seus espetáculos, muitos sim, deles, né? Sim. Olha, esse single, né, especificamente, ele ficou bem num período em que eu fiquei sem uma pessoa me auxiliando, né, sem uma produtora cultural me auxiliando. E eu tô fazendo praticamente tudo sozinha, não, né? Não, eu tô fazendo com um monte de gente me ajudando, mas quem tá gerenciando sou eu. E é uma coisa que, pra mim, é extremamente desgastante. A vantagem é que, no fim de tudo, eu tenho a sensação de uma sensação de engrandecimento, de autoestima enorme por conseguir fazer tanta coisa e ter, no caso, um bom resultado, né? Agora eu estou começando a trabalhar com uma produtora nova, que é a Rita Mazzini, da Rima Cultural. E esse single, assim, artisticamente falando, ele marca um... Eu vejo realmente como um divisor de águas na minha carreira, por vários motivos, principalmente por ter uma postura mais, vamos dizer, popular, mais despojada, né? Tipo, Deus que me livre ser diva, na verdade sempre foi assim, mas a gente acaba às vezes muito se moldando ao que o público e espera. E qual é o repertório, né? Além do Controversa, da música Controversa, qual é o repertório, Adriana? O repertório tem algumas músicas, boa parte delas, que eu vou gravar nesse disco. Controversa é o primeiro single, né? Tem mais 9 músicas. E que tem uma música de uma banda recente, né? Que eu gosto muito, de São Paulo, que é o Terno. Tem outra música, outras duas músicas minhas. Tem também uma música do Gonzaguinha, que não vai entrar no disco. E quem é que vai estar contigo no palco? O Gilberto Oliveira, no violão. Foi o cara que produziu o single também. O Diego Banega, baixista. E o Diogo Bambucha. Bem, o show acontece sábado, 9 da noite, no Gravador Pub. Isso. Adri, fica aqui que daqui a pouco a gente volta, tá, né? Pra você cantar com a gente. Tá, Domi, você é contigo. Certo, Newton. Voltamos aqui pra dar uma última e derradeira dica, que é a promoção que a FM Cultura e também a TVE estão fazendo, que é uma campanha de doação de livros infantis. Quem quiser colaborar, basta trazer o seu livro e depositar aqui no estúdio que a gente tem na Praça da Alfândega, perto aqui do Memorial e do Margues. E tudo que for encaminhar, tudo que for arrecadado, vai ser encaminhado para comunidades carentes do Morro Santa Teresa. O amor pelos livros começa em casa. A gente volta amanhã, mas desse lado aí tem mais Adriana Defente. Isso aí, Newton Silva. Bem, a gente encerra o programa de hoje com a Adriana Defente. Tá aqui, né, o adesivo da campanha. Adoro ser essa pessoa que você detesta. Adriana Defente, pra encerrar, então, Controversa. Se às vezes uma pessoa me nota na rua e lança aquele olhar bizonho de quem se incomoda com a minha presença, prefiro achar que é só humano, um jeito de agir estranho, a seres que se surpreendem
espontâneo. Se às vezes uma pessoa me nota na rua e lança aquele olhar bizonho de quem se incomoda com a minha presença, prefiro achar que é só um jeito de agir estranho. Há seres que se surpreendem com o espontâneo. Mas saiba, meu senhor, senhora, que fiquei assim por desfrutar da liberdade de viver pra mim, depois pra você. E se meu jeito te incomoda, digo e repito a toda hora: eu adoro ser essa pessoa que você detesta. Então, para de meter o bedelho de não te interessa. Eu não tenho raiva, eu não tenho culpa e nem tenho pressa, pressa nenhuma. Para de meter o bedelho de não te interessa. A minha alma é pura, pouco me importa se sou controversa. Mas saiba, meu senhor, senhora, que fiquei jeito te incomoda. Lhe digo aqui em boa hora: me agrada ser essa pessoa que você adora. Então, para de meter o bedelho onde não te interessa. Eu não tenho raiva, eu não tenho culpa e nem tenho pressa nenhuma. Para de meter o bedelho onde não te interessa. Onde não te interessa. Toda a liberdade de viver pra mim, depois pra você. E se meu jeito te incomoda, digo e repito a toda hora: eu adoro ser essa pessoa que você detesta. Então,